me reconheci. Eu achei parecido, mas eu acho que eu conheço. Thank you.
Thank you.
Pretória! Pretória! Thank you.
Pepe Ouro. Thank you.
Thank you.
Itafara, tafara, ode, tafara, ode, tafara. Baba mi o shogia, ogun ala koro, baba mi o shogia. Thank you.
mas me segurou.
pacote de passaria. Cadê a porta? Vem pra lá. Alô, Lore! Alô, Lore! Alô, Lore! Estou mais nessa vez. Estou mais nessa cadeira aqui. Alô, Lore! Não, não tem mais nessa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tem tempo? É. Chegou? Eu não me lembro. Roda bailar, já mirou, roda bailar.